ao primeiro acampamento distrital do Distrito Floresta, com participação especial de alguns clubes presentes. Os clubes de desbravadores são meninos e meninas com idade entre 10 e 15 anos, de diferentes classes sociais, cor e religião. Reúnem-se em geral uma vez por semana para aprender a desenvolver talentos, habilidades, percepções e gosto pela natureza. Vibram com atividades ao ar livre. Gostam de acampamentos, caminhadas, escaladas, explorações, matas e cavernas. Sabem cozinhar ao ar livre, fazendo fogo sem fósforo. Demonstram habilidade com disciplina através de ordem unida e têm a criatividade despertada pelas artes manuais. Combatem também o uso do fumo, álcool e drogas. Trabalham em equipe procurando serem úteis à comunidade. Prestam também socorro em calamidades e participam ativamente de campanhas comunitárias para ajudar pessoas carentes. Em tudo o que fazem, procuram desenvolver amor a Deus e à pátria. E além disso, fazem muitos amigos. O Clube de Desbravadores está presente em mais de 160 países, com 90 mil sedes e mais de 1,5 milhão de participantes. Existem oficialmente desde 1950, com um programa oficial da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Meninos e meninas de qualquer fé religiosa podem participar conosco deste movimento que tira da diversidade o colorido da energia juvenil. Anfitrião Paité, o Clube Guardiões de Jerusalém do bairro Planalto, o Clube Godin da aldeia Napim, linha 9. Agora, a entrada dos oficiais. Convido a entrar o pastor distrital do Distrito Floresta, Jaziel Ricardo da Silva. Convido também a regional Patrícia. Convido a entrar os distritais Gessé e Ângela. Boa noite. Queridos, um feliz sábado. Sejam todos muito bem-vindos a esta cerimônia e esse é um momento muito especial da abertura, onde nós vamos iniciar com a entrada de algo muito especial que antes eu tenho que falar para vocês. Nós vamos trabalhar a temática do santuário nesses momentos que vão se seguir, e dentro do santuário existe uma coisa que fica sempre de prontidão. É a chama, o fogo do candelabro. Para vocês terem uma noção, o candelabro deveria ficar sempre aceso, reabastecido com o azeite, que é o Espírito Santo, e também a chama, a luz acesa, tanto representa o fogo do Espírito Santo, quanto também Jesus, a luz do mundo. No santuário tem esta temática. E nós não vamos aqui fazer parecido com o que é a tocha olímpica, que tem toda uma questão antibíblica, mas o que nós vamos trazer aqui é uma representatividade do que seria o Espírito Santo, a luz, a chama, o fogo do Espírito Santo, e que vocês possam apreciar este momento também. Agora teremos a entrada da tocha.
juntamente os diretores dos clubes. Clube Paité, Jade. Clube Godin, Isabelle. Clube Guardiões de Jerusalém, Kaique. Neste momento, iremos prestigiar a entrada das bandeiras. Com a bandeira do Brasil, a desbravadora Rayane. Convido a todos, neste momento, a ficar em pé para poder prestigiar esse momento. Com a bandeira de Rondônia, a desbravadora Cristiane. Com a bandeira de Cacoal, o desbravador Guilherme. Com a bandeira do desbravador, o desbravador Manuel. Teremos a entrada da Palavra de Deus, a Bíblia Sagrada, que representa luz para este mundo. Manda pra mim depois, tá? A nossa e o símbolo do clube. Ficou top. Todo mundo e tu ainda não. Teremos também a entrada das bandeiras dos clubes. Clube Paité, a desbravadora Jade. Do Clube Goan, Isabelle. Opa! Com a bandeira dos Guardiões de Jerusalém, Kaique. Convido a desbravadora Esther com a entrada da Bíblia, representando a espada. Convido também o pelotão de ideais para entrar.
momento, teremos também a entrada dos clubes aqui representantes. Todos os que são do Clube Desbravadores podem fazer presente aqui à frente. Guardiões de Jerusalém. Guardiões de Jerusalém.